Vamos lá, então, gente. Hoje é a nossa aula 4 da nossa oficina, Mulheres Negras na Literatura, aqui na Emerj. E aí a gente precisa recapitular para quem está assistindo na gravação, não está aqui no presencial, o que, que a gente já passou. E percebam como que a gente está construindo um raciocínio bem lógico e conectando as leituras de alguma forma. A gente começou com Úrsula em 1859. Fizemos um panorama ali do Brasil oitocentista, para irmos para a Revolta dos Malês e entendermos, por conseguinte, como é que foi essa revolta que aconteceu em 1835 em Salvador e por que ela foi tão importante. A gente falou sobre a revolta a partir de um defeito de cor da Ana Maria Gonçalves e falamos também sobre pessoas importantes daquele período, Luiz Gama, Luísa Marim, Machado de Assis. Na aula 3, que foi a nossa última aula, a gente já veio mais para a contemporaneidade com a Carolina Maria de Jesus e o Quarto de Despejo. Falamos, então, um pouquinho sobre a realidade de classe, né? A gente precisa ter consciência de gênero, raça e classe. Então, a realidade classista brasileira a gente abordou na última aula. Hoje, a gente vai falar um pouquinho não só sobre o racismo, mas é porque não daria ali naquela linha pequena. Vamos falar sobre outros temas dentro da obra da Toni Morrison, que é O Olho Mais Azul. Percebam que ela vai ser a nossa única autora não brasileira da lista. E por que, que eu trouxe a Toni? A Toni é uma autora importantíssima que só há pouco vem sendo traduzida aqui no Brasil e em outros países. Eu trouxe porque a forma como ela escreve sobre determinados temas, apesar de ser uma autora estadunidense, a gente pode muito bem aplicar aqui para a nossa realidade. Vamos então começar então falando sobre ela e com os objetivos da nossa aula. Como sempre, eu acho que é importante a gente saber o que, que a gente vai, pelo menos, refletir aqui nessa aula. Né? A gente não vai esgotar todos os temas, é impossível, mas a gente dá sempre um pontapé inicial. Primeiro, a gente vai saber quem foi a Toni Morrison, por que, que ela é tão importante. Depois a gente vai analisar um pouquinho O Olho Mais Azul e ver quais são os temas que ela aborda e por que, que aquele livro, que foi escrito em 1970, até hoje, 50 e poucos anos depois, ainda é tão importante e atual. E a gente vai compreender, né, por que, que a gente vive numa sociedade racista para aquelas pessoas que ainda não entendem essa realidade, né, brasileira e desconstruir um pouquinho desse mito da democracia racial, não só aqui no Brasil, como também a realidade americana, norte-americana. Eu começo com uma citação da Toni Morrison. Se é um livro que você quer ler, mas não foi escrito ainda, então você deve escrevê-lo. Lembram na nossa aula da Ana Maria Gonçalves, que ela falou que escreveu Um Defeito de Cor porque era um livro que ela sentia falta, que ela não encontrava? A Toni também, quando escreveu um Olho Mais Azul, ela pensou nisso. Ela queria ler um livro sobre essa história e ela não encontrava nas prateleiras. Então, ela foi e começou a fazer esse exercício de escrita. Primeiro livro dela. Imaginem, né? Depois ela escreveu vários, como vocês vão ver. Essa é uma foto mais antiga da Toni. A Toni nasceu em 1914, no mesmo ano em que nasceu Carolina Maria de Jesus, que a gente trabalhou na aula passada. Ela nasceu em Ohio, nos Estados Unidos. E o nome dela era Chloe Ardelia, né? Ela adotou esse nome Toni Morrison. Morrison é o sobrenome do então marido dela. Foi uma escritora, foi editora, trabalhou numa editora grandiosa norte-americana e foi professora até se aposentar. Qual era a realidade da Toni? A Toni, ela vivia numa família de classe média baixa que sofreu os efeitos da Grande Depressão. Quando a gente for analisar O Olho Mais Azul, a gente vai ver que uma das personagens também vivencia esse período da história de uma forma bastante triste e dura, né? Que foi a Grande Depressão. E ela tinha irmãos, então eram 4 crianças, e a família, né, composta pelo pai e a mãe. Ela sempre leu bastante, e os escritores preferidos dela, vejam, era Tolstói e Jane Austen. Então, ela não tinha, naquela época em que ela era pequena, referências de escritores e escritoras negros. Quando ela cresceu, obviamente, à medida em que ela entrava em contato com a literatura, ela fez a faculdade,
ela começou a abrir o leque dela, ampliar ali a leitura. Mas ali, naquela época, os dois que ela gostava muito eram Tolstói e Jane Austen. Ela cresceu, então, ouvindo o pai contar casos da comunidade negra estadunidense. E é óbvio que essas características, essas vivências da Toni, refletiram de alguma forma na escrita dela. Essa daqui é uma foto da Toni com os dois filhos dela. Então, ela se formou em Howard em 1953. Howard era uma universidade para pessoas negras, né? Ela concluiu o mestrado pouquinho tempo depois em Cornell. E ela fez uma dissertação sobre, vejam, a análise do suicídio nas obras de Faulkner e Virginia Woolf. Ou seja, mais uma vez, ela estava trabalhando ali autores brancos, né? Ela se casou pouco tempo depois com Harold, e aí adotou esse sobrenome dele, né, o Morrison. Teve dois filhos com ele, se divorciou dele quando o segundo filho ainda era pequeno, em 1964. Pouco tempo depois, ela foi contratada pela Random House. A Random House era uma editora grandiosa, naquela época, então, mais ainda. E ela selecionava diversos autores e autoras para serem publicados. E a partir dali, a gente pode ver a relevância do papel dela enquanto editora para publicar autores e autoras negros, né? Olha só os autores, na verdade, as autoras ali que eu trouxe que ela publicou. Ela publicou ninguém menos do que Angela Davis e publicou Gayle Jones, que tem alguns escritos extremamente importantes. Um deles, inclusive, foi lançado há pouco tempo, esqueci qual foi a editora, Apanhadora de Pássaros. Excelente o livro, que vale a pena ler. Ela lecionou em várias universidades, então ela passou, olha, por exemplo, por Yale, por Princeton, até ela se aposentar em 2006. Então, o trajeto dela foi de uma vida acadêmica muito forte. Desde quando ela terminou ali a dissertação dela de mestrado. Essa parte de baixo está errada, porque, na verdade, ela faleceu em 2019, né? Com mais de 80 anos. Por que que a Toni Morrison ela é uma escritora importante? Eu coloquei aqui na nossa oficina. Primeiro, ela traz diversos autores e autoras negros para a publicação, numa época em que a gente ainda vivia um contexto racial muito forte lá nos Estados Unidos. Não que isso ainda não tenha acabado lá, mas imaginem na época em que ela começou a publicar na Random House. Segundo, ela se inspirava muito, quando ela começou ali a fazer literatura na universidade, em outros autores negros. Então, percebam a mudança dela, né? Quando ela era criança, adolescente, ela lia Tolstói, Jane Austen. Quando ela entra em Howard, ela começa a ter contato com um grupo de escritores que se reunia, trocava experiências, falava sobre poesia, sobre romances, e aí ela tinha essas inspirações agora. James Baldwin, que é um grande autor negro, norte-americano, e o Chinua Achebe, autor do Mundo Se Despedaça, um romance incrível. E ali, naquele grupo, quando ela se reunia com aquelas pessoas, ela mostrou para elas um conto que ela tinha escrito sobre uma menina negra que queria ter olhos azuis. Ali foi um embrião para ela se aprofundar naquela história e transformar o que era apenas um conto, não seja menor o conto, né? Mas era um conto e acabou virando um romance. Ela trabalhou durante 5 anos nesse romance, né? O Olho Mais Azul. Foi publicado exatamente em 1970. Esse livro foi escrito enquanto ela lecionava, ela dava aulas na universidade, enquanto ela cuidava das duas crianças, porque eu tinha falado para vocês que ela se divorciou. E aí, obviamente, ficou com ela o cuidado das duas crianças, dos dois meninos. E aí, se a gente fizer uma analogia, e eu sempre trabalho nisso, né, com a questão da Virginia Woolf, ela que estudou Virginia Woolf no mestrado, trabalhou a questão do suicídio em Virginia Woolf, e tinha escrito Um Teto Todo Seu, imaginem para aquela mulher negra, naquele momento, mãe solo de duas crianças, conseguir sentar em um período, né, da sua vida tranquilamente para poder escrever sobre aquele romance. Demorou 5 anos isso. Se
Será que se tivesse sido escrito por um outro escritor, né, um homem negro, talvez, um homem branco, teria demorado menos tempo? Né? Quanto que ela se dedicou ali? Né? Quais eram as horas do dia que ela podia realmente se debruçar e se dedicar a esse que seria o primeiro romance dela? Né? Isso daqui é muito importante da gente falar. A Toni Morrison, em 93, ela venceu o Prêmio Nobel de Literatura. Né? Ela foi a primeira escritora negra a receber esse prêmio. E, pasmem, até hoje ela é a única escritora negra que venceu esse Nobel de Literatura. Eu acho muito importante a gente fazer esse recorte. Né? Porque foi um prêmio Nobel de Literatura, ele foi criado em 1901. Vejam que demorou 25 anos para a primeira mulher ganhar o Nobel de Literatura, e foi uma italiana. Depois, eu obviamente fiz a pesquisa, tive o cuidado de mapear, né? Quantas mulheres receberam esse Nobel de Literatura? 6 mulheres depois da Toni Morrison. Pouquíssimas em termos de periodicidade daquele Nobel. Ele é concedido anualmente. Então, a gente só tem essas mulheres aqui. 8 mulheres que venceram o Nobel de Literatura. Todas elas brancas, à exceção da Toni Morrison. Vamos continuar fazendo o recorte aí, né, de gênero e raça? Quantos homens negros ganharam o Nobel de Literatura? O primeiro, olha, foi em 86. Ou seja, tem um pequeno intervalo, né, entre o primeiro homem negro, o escritor negro a ganhar, né, 86, e a Toni Morrison em 93. Um prêmio que é concedido desde 1901. O nigeriano ganhou o Olu Soyinka e depois, só em 2021, outro escritor negro venceu o prêmio, que foi o tanzaniano Gurnah. Então, percebam como que é importante a gente ter essa consciência, né, de recorte, fazer um recorte de raça e gênero. Desde 1901, a gente tem um prêmio. Quantos autores brancos, então, foram agraciados? Dentre eles, quantos homens brancos foram agraciados? Né? A gente precisa sempre trabalhar com isso e perceber algo que não é sutil se a gente for começar a estudar essa questão racial. Aqui eu fiz questão de colocar as obras da Toni Morrison, mas aqui são só os romances, tá bom? Ela tem poesias e tem ensaios também que são muito interessantes, que foram publicados, inclusive, há pouco tempo pela Companhia das Letras. Ela começa lá, olha, na década de 70, com O Olho Mais Azul. Logo depois, a gente tem Sula, tem A Canção de Solomon, tem o Tar Baby, Amada, Jazz, Paraíso, Amor, Mercy, Voltar para Casa e God Help the Child. Eu deixo, assim, uma importância aqui maior com o Amada, né, que foi publicado na década de 80, em inglês ele é Beloved, e ele foi adaptado para o cinema. Inclusive, tem disponível, se não me engano, acho que agora é no Star Plus para vocês assistirem. É uma obra belíssima, que vale muito a pena vocês conhecerem a história da Cid, que vai tratar justamente sobre a escravidão, mais no período lá dos Estados Unidos, né? 1860, ali antes da Guerra Civil, o que vai acontecer depois, né? Que vai tratar do período de reconstrução. Então, para a gente traçar um paralelo com a primeira obra que a gente estudou aqui, que foi Úrsula. Úrsula trata do período escravista aqui no Brasil. Em Amada, a gente vai ver como é que era essa realidade lá nos Estados Unidos, né? O filme é maravilhoso, o livro também vale muito a pena. E eu fico muito feliz que agora as obras da Toni Morrison vêm sendo publicadas aqui, traduzidas no Brasil. Vocês vejam, esse aqui, essa daqui é a minha edição, né, do Olho Mais Azul. Eu precisei comprar há muitos anos ainda em inglês, porque a gente não tinha publicação aqui. A relevância da obra da Toni começou realmente a vir à tona há pouco tempo aqui no Brasil. Essa daqui é a capa da publicação que foi feita pela Companhia das Letras há pouquinho tempo. Ele foi lançado em 70.
né, na década de 70, vocês podem imaginar que ainda era muito pouca a visibilidade de autoras e autores negros. Então, quando ela lançou, ninguém deu muita bola, não, para aquele livro, né? Bom, uma mulher negra, na década de 70, que ninguém sabia quem era, publicando um livro falando Olho Mais Azul, acho que não tem interesse nenhum. E aí, olha só como é que é importante quando pessoas divulgam o livro. Em 2000, a Oprah tem um clube de livro muito renomado, as pessoas sempre seguem as sugestões dela. Ela foi e colocou na lista dela do clube de livros O Olho Mais Azul. E aí o romance bombou. Bombou tanto que aí começou a ter a procura também para tradução em outros países. Portugal, por exemplo, ainda não tem a tradução desse Olho Mais Azul. Então, a relevância daquela indicação da Oprah abriu caminhos para que outros países também traduzissem a obra da Toni Morrison. E aí é que é importante, né? Quando você tem, eu sempre falo isso, se você tem uma visibilidade, se você tem uma voz ali nas redes sociais para você divulgar, de fato, os autores e autores contemporâneos também. Quando ela divulgou a Toni Morrison e o Olho Mais Azul, ela ainda era viva, né? Então, o prestígio ainda era maior, porque ela faleceu em 2019, ou seja, ela ainda viveria mais de 19 anos. Foi muito importante para ela, enquanto autora, ter um livro naquela lista de clube de livros da Oprah. Aqui a gente começa a falar um pouquinho sobre o Olho Mais Azul, né? Essa daqui é uma das capas, das primeiras capas que foi lançado lá nos Estados Unidos. E aí, quem é que vai ser a personagem principal daquela história? É uma menininha. Uma menininha que tem 11 anos. Então, o nome dela é Piccola Breedlove. Ela mora, na verdade, com os pais. Né? Ela tem uma família ali, pai, mãe, irmãos. Só que ela é atormentada com uma questão. Ela queria ter olhos azuis. Olhos azuis iguais aos que ela via na televisão, da Shirley Temple, acho que vocês se lembram dela, né? Daquela menininha prodígio que sapateava. Então, ela associava a aceitação, o amor, àquela figura de uma garota branca que era considerada bonita para os padrões da época. Então, ela queria ser como ela. Ela pensava, se eu tiver olhos azuis, as pessoas vão gostar de mim. E isso é muito importante, porque ela vai trabalhar a questão da aceitação, do auto-ódio, a partir das vivências daquela menina. Não só dentro de casa, porque ela via a maneira como a mãe tratava de forma diferente as crianças brancas, mas também na escola. Na escola, ela sofria bullying, né? Mais até do que bullying, né? Na época falava-se bullying, mas ela sofria realmente racismo. E ela sofria ali não só com as crianças brancas, né? Porque dentro daquela escola, a gente precisa lembrar que a contextualização aqui é da década de 40. Na década de 40, a gente tinha escolas segregadas nos Estados Unidos. Então, ali ela convivia com crianças negras na escola. Só que por ela ter uma cor de pele mais escura do que as outras crianças, ela era o alvo da ridicularização. E aí, naquela década de 70, Toni Morrison vai trabalhar diversos temas. A família era pobre, né? Estava superando ali o período da depressão, da grande depressão norte-americana, começou ali na década de 20, né? Final da década de 20. A história se passa na década de 40, e aí a gente tem uma família pobre, com pai e mãe trabalhando, o pai tem problemas com a bebida, a mãe trabalha para pessoas brancas, e num dia, o pai bebe mais do que o usual e acaba colocando fogo na casa. E aí, o que acontece? O serviço social acaba pegando a Piccola, isso acontece muito lá, e coloca ela em casa de foster parents, né, para cuidarem dela durante um período, para ver se depois ela pode ser reinserida naquela família dela ou então se ela, de fato, vai para a adoção. E ali, naquela família, na família do McTeer, ela vai conviver com outras duas crianças negras também, né? Uma delas é a Cláudia. A Cláudia, na verdade, ela tem a mesma idade da Piccola, mas ela tem uma consciência muito maior
com relação àquela questão racial que ela vivenciava. Então, todo aquele ódio, o auto-ódio, né, que a Pícola tinha, aquela não aceitação dela, com a Cláudia era totalmente diferente. A Cláudia sabia que aquelas pessoas não gostavam da cor dela e ela rebatia na mesma moeda. A Cláudia é o alter ego da Toni Morrison. Então, por isso que ela quis escrever esse livro, né, contando toda a história narrada a partir dessa personagem aqui, da Cláudia. E aí, essa história que se passa na década de 40, com essa menina que vivencia essa questão racial e que acaba desejando ter uma outra cor de pele, um outro tipo de cabelo, uma outra cor de olhos, acaba tomando uma proporção grande de reflexão na sociedade, né? Não só entre pessoas negras, como também pessoas brancas. Aqui eu trago um trecho do livro em que ela pede, né, para ter os olhos azuis. Né? Toda noite, sem falta, ela rezava para ter os olhos azuis. Lançada dessa maneira, na convicção de que só um milagre poderia socorrê-lo, ela jamais conheceria a própria beleza. Veria apenas o que havia para ver, os olhos das outras pessoas. Então, aqui nesse trecho, a Cláudia, narrando, né, que seria o alter ego da Toni, ela fala sobre esse ódio que é imposto a pessoas negras e que acaba, obviamente, mexendo com a autoestima. Ela fala sobre o que ela veria, né? Ela vai se ver a partir dos olhos daquelas pessoas racistas. Ela não consegue enxergar que ela é uma menina bonita, assim como aquela outra que ela estava vendo na televisão, porque ela não tinha também ninguém que falasse isso por ela todos os dias. Ela não tinha uma mãe também carinhosa que falava: você é linda, seu cabelo é bonito, vem aqui olhar no espelho, vem aqui conversar com a sua mãe. Ela não tinha o amor também do pai, né? Com relação ao pai, a gente tem uma outra questão, porque ela vai sofrer um abuso e a gente vai falar logo depois. Outro trecho que eu acho muito importante é que é esse aqui. Passava longas horas sentada diante do espelho, tentando descobrir o segredo da feitura, a feiura que a fazia ignorada ou desprezada na escola, tanto pelos professores quanto pelos colegas. Era a única pessoa da classe que se sentava sozinha numa carteira dupla. Né? Antigamente, agora não sei como é que estão nos colégios, né? Mas eu ainda fiquei naquela carteira dupla. Né? Então, você tinha sempre aquele coleguinha do seu lado que você conversava, trocava ideias. Ela ficava sozinha. Ninguém queria se sentar do lado dela. Por quê? Se todas aquelas crianças ali, naquela época da segregação, eram negras. Porque ela tinha uma cor de pele mais escura. Então, ela sofria esses efeitos do racismo, não só na escola, como também em outros ambientes. E aí, quando ela via na televisão uma garota como a Shirley Temple, que era adorada pela América, pelos Estados Unidos, ela pensava: bom, então deve ser porque eu preciso ter o olho igual ao dela, eu preciso ter o cabelo igual ao dela. Aqui eu peguei uma reflexão da Toni Morrison, né? Há várias entrevistas delas disponíveis e vale a pena vocês conhecerem essa autora. E ela fala que o objetivo desse romance era mostrar como o racismo consegue destruir com a saúde mental do mais inocente ser humano. E aí a gente vê isso, eu vou mostrar para vocês aqui diversos casos que acontecem na escola de racismo. Então, ela trouxe com uma menina de 11 anos, mas a gente tem vários aqui no Brasil de 3, 4, 5 anos já vivenciando isso que a Pícola vivenciou. Quais são os temas, então, que a gente vai refletir a partir da obra da Toni Morrison? Eu coloquei alguns aqui. Primeiro, o racismo, né? A gente vai ter as microagressões, o colorismo, a violência doméstica, a violência física com relação a crianças, abuso infantil, estupro, gravidez precoce, todos esses reflexos dessa violência. Aí eu coloco o seguinte, olha, a Pícola, ela tem 11 anos. 11 anos ela é uma menina negra. E ela, com essa idade em que ela deveria brincar de boneca, se preocupar só com brincadeira, se divertir, ela já conseguia diferenciar os olhares de assédio,
assédio de homens mais velhos hipersexualizando o corpo de uma menina. Ela já conseguia ver os olhares de desdém, de desprezo de outras pessoas com relação a ela por ser uma menina negra. E a Toni traz também o medo da menstruação. A Pícola, ela acaba menstruando em uma determinada parte do livro e é justamente aquela passagem, né, aquele ritual de uma menina para a mulher. Só que há aquela aflição daquela garota, né, porque a gente vai ter ali a perda da inocência dela. E aí, se a gente trabalhar e voltar às nossas aulas passadas para o contexto ali do Brasil escravista ou até mesmo dos Estados Unidos escravista, qual era o medo da mãe quando gerava uma criança, né? E era uma menina, né? Uma mulher escravizada. Era de quando ela se tornasse mais velha, de quando ela menstruasse, ela também seria estuprada, violentada, e aí ia perpetuar aquela corrente, né, de crianças que eram fruto de escravização e de violência. A gente tem aqui, no Olho Mais Azul, isso trabalhado. E aí, o que acontece no Olho Mais Azul? Ela não vai ser violentada pelo seu senhor, porque a gente não está num contexto escravista, mas a gente vai ter aqui uma situação de abuso dentro de casa. E aí, eu não sei se vocês assistiram ou leram, tem um livro que se chama Preciosa, que também trata disso, né? O filme também é maravilhoso. Ele aborda essa questão da violência, né, infantil, do abuso, né, do pai com relação à menina, a menina engravida. Com a Pícola foi a mesma coisa. Ela foi abusada pelo pai e acaba engravidando. Só que o que eu acho interessante no Olho Mais Azul é que a Toni Morrison, ela não quer trazer figuras de pessoas que são monstros. Porque a gente normalmente, quando fala em abuso, em estupro, fala que ele é um monstro, um animal. Só que ela quer humanizar, de uma certa forma, aquelas pessoas. Afinal, são pessoas como nós que cometem atos bárbaros, sim. Então, ela traz toda a problematização que vem por trás, por exemplo, do pai dela. O que aconteceu com aquele pai? Para ele ter se tornado um homem frio, um pai que não era amoroso com aquelas crianças. O que houve com ele, com a família dele, né? Então, ele, por exemplo, foi um pai que teve uma experiência sexual, a primeira experiência sexual, extremamente traumatizante, que foi assistida por dois homens brancos. Então, ela traz toda a corrente de violência que acaba se perpetuando ali com o pai e a filha. Ela não quer, de alguma forma, justificar aquele ato, mas ela quer trazer toda a bagagem que aquele homem também vivenciou. E aí, no pós-fácil, ela fala um pouquinho sobre isso. Concentrei-me, então, em como algo tão grotesco quanto à demonização de uma raça inteira, podia criar raízes dentro do membro mais delicado da sociedade, uma criança, do membro mais vulnerável, uma mulher. Então, ela, através da Pícola, ela traz ali a questão da importância de você ser uma pessoa que defende não só os direitos da mulher, como também os direitos daquela criança, né? E de você humanizar aquela garotinha, aquela criança negra que está sofrendo toda essa cadeia de violência dentro de casa e fora de casa também. E aqui eu acho legal a gente traçar um paralelo com uma obra do John Grisham, que é Tempo de Matar, né? Tem também um filme sobre isso, né? A gente tem ali um contexto também de segregação, eu não sei se é no Mississippi, deve ser, é no Mississippi, de segregação e de uma menina pequena, assim como a Pícola, que foi violentada e abusada por homens brancos. E aí, no final de todas as suas alegações finais, aquele advogado de defesa traça, né? Fala, olha, imagine isso. E no final, imagine que era uma garota branca. Ou seja, seu julgamento vai ser diferente, né? Por conta da cor da pele daquela criança. Eu acho que é muito importante a gente trazer esse tema, porque a Morrison, ela vai humanizar os algozes também, mas ela vai trazer também essa humanização de pessoas que foram, ao longo dos séculos, desumanizadas através da escravidão.
Esse daqui é o contexto que a gente tinha em Hollywood, né? Vamos, então, agora começar a contextualizar o Olho Mais Azul com o que a gente tem na sociedade. O romance ele se passa na década de 40. O que, que a gente tinha de representatividade para aquela menina, por exemplo, a Piccola, se ela fosse uma personagem aqui realmente atual, o que ela veria na televisão? Ela veria Hallie McDaniel e ela veria Juanita Moore, por exemplo. Foram duas grandes atrizes. Só que a Hallie McDaniel ela foi a primeira mulher negra a ganhar o Oscar, né, pelo evento Levou de 1939, né? Ela estava fazendo o papel de mommy, né, daquela mãe preta, gorda, que servia ali a Scarlett O'Hara, né, que era o papel da Vivian Leigh. Ela ganhou o Oscar, primeira mulher negra a ganhar o Oscar, eu friso isso, atriz coadjuvante. E ela foi impedida de receber o Oscar, de ficar ali perto das outras atrizes e atores negros, né? Ela não podia entrar naquele tapete vermelho, né, do Oscar, enfim. Ela, depois desse papel, teve diversos outros papéis, mas sempre estereotipados, interpretando aquela mulher gorda que só servia para servir os outros. Ela era assexuada, ela não tinha família, ela não tinha nada. E a gente tem a Juanita Moore também, que é uma outra mulher preta, ou seja, negra, de pele retinta, que também vivia esse mesmo dilema da Hallie McDaniel nas telas. Ela fez dois filmes muito importantes. O primeiro foi O Que a Carne Herda, e o outro foi Imitação da Vida. Nesses dois filmes, a gente vai ter uma questão muito importante, que é o debate do colorismo. A gente vai falar sobre o colorismo depois. Aqui o que é importante para a gente ver é como Hollywood trazia papel para pessoas negras, principalmente para mulheres negras. E por isso que a Piccola queria ser a Shirley Temple. Ela não se via em nenhum filme, por exemplo, daquela época. Vejam só a diferença se a gente pular agora para os anos que a gente está vivendo, né? A gente está em 2023. Agora a gente tem diversas pessoas negras interpretando os mais diversos papéis, né? Então eu trouxe aqui, por exemplo, olha só, esse daqui para mim é importantíssimo, é um filme de Natal, é a Invenção do Natal. A gente normalmente, né, nessa época do ano, tem maratona de Natal em diversos canais. Quantos são os filmes de Natal que são protagonizados por pessoas negras? E parece que o Natal é sempre branco, né? Só tem família branca, não tem um personagem negro quando tem um apoio, uma ponte, e isso vem mudando, né? Esse daqui, por exemplo, é lindíssimo. A gente tem o Pantera Negra, que foi um ícone ali, uma mudança de chave nos heróis da Marvel, e que foi muito importante para a autoestima de crianças, principalmente de meninos negros, né, que tinham ali aquela coisa de se vestirem de super-heróis, e agora tinham um super-herói, né, para se vestirem, enfim. A gente tem o Omar Sy com Lupin, que é um ator incrível, ou seja, protagonizando uma série de suspense, um cara que é super, extremamente inteligente, que dribla todo mundo. A gente tem o Spike Lee, que sempre fez filmes críticos. Com esse daqui, Infiltrado na Clã, ele traz uma história que foi verídica de um homem negro que se infiltrou na KKK. A gente tem esse elenco aqui dessa novela, que foi Amor Perfeito. Eu acho que é uma novela extremamente importante, porque traz um protagonismo de pessoas negras enorme, em contrapartida com o que a gente vê normalmente, né? E a gente vê que eles ocupam os mais diferentes setores ali daquela sociedade. Então, a gente não tem aqui só pessoas negras no papel de faxineiras, de empregadas, a gente tem médicos, promotores, juízes. Então, essa novela, para mim, foi muito importante. E aí a gente tem um trecho de um documentário, documentário não, perdão, de um curta, que se chama Cores e Botas. Está disponível no YouTube. Sobre essa questão de representatividade, porque a gente tem uma menina negra que sonha em ser Paquita, né? E como aquela sociedade tratou essa questão, né? Obviamente da pior forma possível, vocês sabem que não teve Paquita negra, né? Então, vejam como aquele sonho daquela menina acaba se transformando, e ela acaba
murchando porque ela vê que ela não vai poder ser aquilo ali, porque ela não é, não é loira. Então, vale a pena também assistir esse documentário, esse curta. Vamos, então, agora contextualizar os Estados Unidos na década de 40, né, para a gente entender por que, que a Toni Morrison escreveu esse livro e por que, que ela focou nessa década de 40. A gente já viu como funcionava aqui no Brasil. Hoje a gente vai se dedicar um pouquinho aos Estados Unidos para a gente poder fazer essa correlação e entender as diferentes formas de expressão do racismo na sociedade. Década de 40, a gente teve um regime do Jim Crow que vigorou de 76 a 1964, ou seja, quase 100 anos disso. O que era o Jim Crow? Jim Crow era um conjunto de leis segregacionistas da época. Então, a gente teve ali uma guerra de secessão, que foi de 1865 até de 1861 a 1865. Depois disso, né, os estados do Norte e Sul que lutaram ali a favor e contra a escravidão, acabou aquela guerra. O que, que aconteceu com aquelas pessoas negras que, enfim, foram libertas, né? O que houve com elas? A gente teve um período de reconstrução dos Estados Unidos. E nesse período de reconstrução, diversas pessoas negras começaram a ascender, a ter negócios, a prosperar de fato. A gente tinha cidades cuja economia funcionava por si só. E aí, obviamente, aquela branquitude da época, né, branquitude como um sistema de poder, não poderia permitir isso. Então começaram a surgir os Black Codes, que eram os códigos negros, né, que se chamava, por exemplo, impedindo pessoas de alugarem casas, de comprarem casas. Começaram a surgir leis criminalizando determinadas condutas, para aí a gente ter o regime do Jim Crow, que começou em 1876. Esse regime do Jim Crow era um regime de total segregação racial. E da onde que vem essa palavra Jim Crow? Tinha uma música chamada Jump Jim Crow, do Thomas Rice, que ridicularizava homens negros, né, praticava o blackface e ficava dançando de uma forma estereotipada. Foi daí que se tirou o Jim Crow. A gente teve essa doutrina aqui, separados mais iguais, e foi confirmada pouco tempo depois, em 1896, pela Suprema Corte. O que era isso? Está tudo bem a gente separar pessoas negras e brancas, desde que eu ofereça os mesmos serviços para elas. Ou seja, eu posso ter escolas só para pessoas brancas e escolas só para pessoas negras, se a qualidade do ensino for a mesma. Eu posso ter, como é o caso aqui, por exemplo, bebedores só para pessoas negras. Está aqui, ó, for colored only. E bebedouros só para pessoas brancas. Eu posso, por exemplo, ter lugares em que só se hospedam pessoas brancas, desde que eu tenha também os hotéis para pessoas negras. E esse regime vigorou até a década de 60 com o movimento dos direitos civis. Eu trago aqui esse caso, que é um caso muito importante, que começou a ter a mudança de chave com relação a essa doutrina dos separados mais iguais, que é o caso do Brown versus Board of Education, de 1954. O que aconteceu aqui? Aqui a Suprema Corte começou a entender que seria inconstitucional essa segregação entre brancos e negros no ambiente escolar, né? Isso foi fruto de uma manifestação de organizações como a NAACP, que é a NAACP, e de juristas que, na época, ele era um advogado, como Thurgood Marshall, que é esse cara que está aqui. Foi o primeiro homem negro ali da Suprema Corte norte-americana. Né? Depois desse caso, ele passou ali a integrar essa Suprema Corte. Essa decisão foi extremamente importante para a gente começar a romper essa barreira e começar a ter o que eles chamaram de integração. Então, escolas que eram segregadas, em que só se estudava, por exemplo, pessoas brancas, começaram a ser integradas e a ter pessoas negras, né, crianças e adolescentes negros estudando ali. É um filme bem legal sobre Marshall. Ah, do Thurgood Marshall? É, o Marshall é um filme muito bom. E se vocês quiserem ver um filme só sobre esse caso, Brown versus Board of Education, o nome do filme é Separados Mais Iguais, com o Sidney Poitier.
É um grande filme, é um filmaço, porque vai explicar certinho como é que foi essa transição, né? Desse sistema de separados mais iguais para o caso Brown. Traz também o Thurgood Marshall, que é o Sidney Poitier. É excelente, muito bom. E aí aqui eu vou trazer a Ruby Bridges, né? Eu não sei se vocês já ouviram falar dela, mas quando a gente fala de segregação escolar e o posterior período de integração escolar, a gente precisa lembrar dessa menina aqui. Ela nasceu justamente no ano que teve o caso, né? Brown versus Board of Education. Quando ela tinha 6 anos, em 1960, a NAACP, que era essa organização que cuidava dos direitos de pessoas negras, que lutava ali no movimento dos direitos civis, entrou em contato com os pais dela. E aí falaram, olha, foi feito um teste com diversas crianças negras. A sua filha é brilhante, é inteligentíssima. Ela está entre apenas 6 crianças, se não me engano, que foram selecionadas a partir desse teste para começarem a integrar nas escolas. Ela tem total condição de sair dessa escola que é segregada, que é só para crianças negras, e ir para uma escola branca que tem uma qualidade de ensino superior, vai ser melhor para ela. Vocês querem fazer isso? E aí o pai ficou relutante, obviamente. Só que a mãe, percebendo a importância não só para a filha dela, de uma forma individualizada, como também para o coletivo daquelas pessoas negras, ela falou, não, nós vamos. Ela vai sim. E aí a gente pensa, nossa, que legal, né? Começou a integrar as escolas. Tranquilo, é só pegar ali a minha merendeira e ir para a escola que está tudo certo. Só que ela foi a primeira criança negra a integrar aquela escola. O que aconteceu com ela? Só para vocês já terem uma visão do cenário, esse quadro aqui é de um artista chamado Rocco, que pintou justamente no primeiro dia de aula da Ruby. Né? Vocês podem ver aqui, não aparece porque eu tirei, mas tinha ali tomates sendo jogados, né, porque ela foi alvo disso. Tinha a palavra nigger, que é uma palavra extremamente racista, que não se usa, só que naquela época era utilizada para agredir pessoas negras, ali pichado. Tinha assim, KKK, né, volte para casa. Então, essa menina de 6 anos precisou ser escoltada por policiais para ir para o primeiro dia de aula. E isso foi imortalizado nesse quadro aqui. Essa daqui é ela, tá? Pequenininha, olha, saindo com os policiais do colégio. Então, a entrada e a saída dela foi assim durante um longo período, né? Diversos pais tiraram os filhos brancos da escola. Todo dia, quando ela chegava na porta da escola, tinham diversas pessoas que gritavam as maiores barbaridades para aquela menina, né? E uma delas, em especial, falava que ia envenená-la. Você vai morrer, eu vou te matar, eu vou te envenenar. E vejam só como é que isso é importante para a cabeça da criança, né? Ela ouvia isso todos os dias e ela passou a não querer comer nada que não tivesse sacado, né? Que não fosse industrializado. E aí a mãe percebeu isso, né? Porque em casa ela não comia o frango que a mãe fazia, o arroz, deixava a comida toda no prato. E aí quando ela pegava um pacote de batata frita, abria e ela comia. Tempos depois, descobriu-se que foi por isso. Ela tinha medo, né, de ser morta por aquela mulher que todo dia, quando ela chegava no colégio, falava que ela ia morrer, que ela ia ser envenenada. Os professores, né, educadores, não quiseram dar aula para ela também, né? Só teve uma mulher que quis dar aula para ela, e foi essa mulher aí, a Barbara Henry. Ela deu aula durante 1 ano particular para a Ruby. Então, ela não tinha contato com as outras crianças. Essa descrição aqui que a Toni Morrison faz da Piccola sozinha naquela cadeira para 2, imagine a Ruby, que ficou sozinha durante 1 ano só com uma professora para ela, né, particular, porque não era privilégio dela não, porque ninguém queria estudar com ela, e aquela professora também não arredou o pé e falou que ia ficar ali ensinando para ela. Essa daqui são elas duas, né, tempos depois, né, essa foi a professora que deu aula para ela e a Ruby. O pai dela perdeu o emprego, né, quando ela
começou a frequentar essa escola integrada. Ah, mas por que perdeu o emprego? Porque os patrões brancos não poderiam, né, admitir que aquela criança negra tivesse as mesmas condições dos filhos deles. Os avós, que eram meiros no Mississippi, que é um estado até hoje extremamente racista, imagina, na década de 60, perderam as terras. Por quê? Retiraram eles de lá. E a gente precisa também falar sobre a importância do senso de comunidade. Né? O pai estava desesperado e perdeu o emprego. Né? Ele conseguiu um outro emprego por conta dessa comunidade que começou a se ajudar. Porque numa determinada época ele sequer podia fazer compras num mercadinho ali local, que era de uma pessoa branca. Então, a comunidade virou e falou assim, não, então você vai ter esse emprego aqui, você não vai ficar sem o trabalho. E eles fizeram isso aqui, a escolta do carro da polícia, porque essa menina precisava ir todo dia de carro policial até a escola. Eles se revezavam para ir atrás do carro, para não deixar que nada acontecesse com aquela menina. E também faziam a segurança da casa, que a gente tinha ali um período em que a KKK estava extremamente forte também. Aqui é o encontro da Ruby, né, com Obama na Casa Branca em 2011, né, com o quadro ali do Rockwell de fundo, e aí ele vira e fala, eu acho que é justo dizer que se não fosse por vocês, eu poderia não estar aqui e nós não estaríamos olhando para isso juntos. Então, percebam como aquele movimento visionário da mãe da Ruby, obviamente, surtiu efeitos para todo o sistema educacional daquela época. E aí, obviamente, foi difícil para aquela garota, né? Porque ela foi a primeira a chegar ali. Ela sofreu todo o impacto daquele início da integração. E a gente precisa falar que a integração até hoje, né, é uma questão bastante turbulenta lá nos Estados Unidos. Até 2009, se não me engano, no Mississippi, sempre Mississippi, né? No Mississippi tinham festas de formaturas para pessoas brancas e festas de formatura para pessoas negras. As pessoas não se misturavam. Não havia uma festa de formatura para todo mundo. Né? Tem um documentário que o Morgan Freeman conduz que é sobre isso, né? Prom in Mississippi. Ele traz isso daí, né? É uma festa para brancos e uma festa para negros, 2009. Aqui a gente vai falar um pouquinho sobre essa importância desse teste que foi feito em 1939, portanto, mais ou menos na época em que se desenrola essa história aqui do olho mais azul. A Toni Morrison escreveu em 70, então é claro que ela teve acesso a esse experimento. Né? Esse experimento foi reproduzido muitas vezes, de uma forma diferente às vezes, né? Tem vários assim, mais novos, inclusive, na internet para vocês verem, o impacto do racismo naquelas crianças, né? Em crianças negras, principalmente. O experimento é muito simples, eles colocam duas bonecas iguaizinhas, mas uma é branca e outra é negra, e fazem diversas perguntas para aquelas crianças. Perguntam qual boneca você acha que é boazinha? Qual boneca você acha que é feia? Qual boneca mais se parece com você? Algumas crianças, inclusive, com essa percepção ali totalmente deturpada, elas nem se comparam à criança negra. Né? Elas têm a pele da mesma cor da criança negra, mas elas apontam para outra. Né? No sentido de, né, eu estou internalizando que eu tenho uma outra cor, uma cor diferente para eu ser mais aceito. Outras não. Na hora de falar, ah, qual boneca que mais se aproxima a você? Falava realmente a negra e ficava triste, porque já tinha respondido todas as outras, né? Qual boneca é boazinha, qual boneca é bonita? Então, percebam ali, através dessa análise que foi feita por um casal de psicólogos, né, que é o casal de psicólogos Clark, traz diversos dados para a gente, ainda na década de 30, sobre o racismo ainda na infância. Aqui eu acho que é importante falar, inclusive, essa parte aqui, ela é trazida no filme que eu falei para vocês, Os Separados Mais Iguais. O teste ele foi mencionado pela Suprema Corte nessa decisão. E isso foi muito importante, porque validou aquele experimento de psicólogos negros e trouxe também dados concretos
né, para a gente poder ver os impactos que aquela segregação estava causando para aquelas crianças negras. Outra coisa que acontece no livro da Toni Morrison, né, além dessa questão da cor, são as microagressões. O que são as microagressões? A microagressão ela foi cunhada na década de 70, quando a Toni Morrison escreveu esse livro, por esse homem aqui, o Chester Peace, que era um psiquiatra. Ele percebeu que pessoas negras, não só pessoas negras, mas pessoas de grupos considerados minoritários, então, pessoas LGBTQIA+, mulheres, sofrem violações rotineiramente e diariamente. E aí ele chamou isso de microagressão. Essa microagressão vai se subdividir em microassalto, microinvalidação e microinsulto. O que, que seria isso? Vamos lá. O microassalto. Eu desprezo determinados atos, né? Então, vou desprezar aquela pessoa negra através de alguma atitude que eu vou ter. E aí vai ser muito curioso porque a gente, em determinados momentos, não vai conseguir classificar aquela situação, aquela atitude de desprezo como racismo. E aí é aí que a pessoa racista sai pela brecha. Esse exemplo aqui, por exemplo, é um exemplo de microassalto. Então, você tem um caixa de supermercado extremamente gentil com todos os clientes que estão passando os produtos, né? Oi, tudo bem com a senhora? Precisa de mais alguma ajuda? Estava tudo certo? E aí, quando chega uma pessoa negra para passar os produtos, você perde na nota? Esse exemplo aqui, quem deu, é o professor Adilson Moreira, que é autor de Racismo é Criativo. Foi exatamente o exemplo que ele me deu quando eu fiz uma entrevista com ele sobre o livro dele. E ele fala, olha, o mais curioso é que a pessoa não vai ter aquela pecha de racista, porque ela vai falar, é o procedimento padrão da loja, estou pedindo CPF na nota. Só que aquela pessoa negra que estava ali na fila vai perceber pelo tom de voz dela que ela teve uma atitude diferente com ela, de desprezo em relação à cor da pele. Então, esse aqui é o microassalto, tá? Vamos para o microinsulto. Esse microinsulto aqui é uma representação cultural que é feita de uma forma arbitrária, estereotipada, que vai carregar ainda mais estereótipos negativos para as minorias, tá? Mais um exemplo aqui que o professor Adilson Moreira me deu quando eu entrevistei. Ele dá esse exemplo aqui. Eu fui assistir Doutor Estranho na casa de amigos meus brancos. E aí tem uma parte lá do Doutor Estranho, que é esse cara aqui. Ele vai para o Tibete, ele é assaltado. E, pasmo, no Tibete, ele foi assaltado por um homem negro. E aí ele, quando ele estava olhando aquele filme, ele falou, olha, eu nem preciso te dizer que eu fui a única pessoa que se sentiu ali incomodada. Né? Eu, enquanto homem negro, olhei e falei, nossa, mas quantas pessoas negras tem no Tibete para justamente essa pessoa ter sido a selecionada, né, para interpretar o assaltante. Então, esse é o tipo de microinsulto, esse tipo de representação preconceituosa que a gente vê, por exemplo, nas telas. E, por último, a gente tem a microinvalidação, que é você invalidar a capacidade profissional das pessoas, né? Então, por exemplo, eu invalido a capacidade profissional de uma pessoa negra, não coloco ela no cargo de chefia, em detrimento de uma outra que tem até um currículo pior do que o dela, mas, né, acho que ela vai dar conta do recado. Isso acontece muito com mulheres, né? Eu nem preciso dizer quantas de nós já fomos, de alguma forma, invalidadas no ambiente de trabalho, né? Quantas vezes você já foi questionada para solucionar um determinado problema ali de forma competente, você seleciona, organiza tudo, faz tudo, e aí precisa-se de uma validação de um outro homem para falar, não, é isso mesmo, está certo, é dessa forma. Então, essa é a microinvalidação. Todas as três formas são espécies de microagressões. E são, eu nem gosto muito dessa palavra, microagressão, né? Eu entendo o termo, né? Mas é algo que vai acontecendo rotineiramente, que na verdade não é um micro, né? Vai se transformando ali no macro. Só que, obviamente,
se a gente comparar com outras atitudes, se a gente tiver que pesar, vai ter, obviamente, um peso menor, né? Individualmente falando. Aqui eu coloquei, né, elas acontecem diariamente, é possível que uma pessoa pertencente deste grupo chamado minoritário não perceba essa microagressão sofrida, isso é óbvio, né? Isso quer dizer por quê? Porque a gente tem a internalização de estigmas também, né? Então, por exemplo, uma pessoa bate o carro, você vê e fala, só podia ser mulher. Isso é uma microinvalidação. Mas a gente internaliza tanto isso que, por vezes, a gente até fala isso. Eu, mulher, falo isso, né? Então, é por isso que, às vezes, por exemplo, pessoas negras não percebem também uma microagressão que vão sofrer no dia a dia. Porque elas não estão, por vezes, em contato com a literatura, com outras pessoas que narram situações semelhantes. E aí você acaba tentando invalidar algo que foi experienciado por aquela pessoa. E aí a gente vai falar um pouquinho do racismo na escola, né? Já que o livro aborda esse tema, né? O que a Pícola vivencia ali de agressão rotineiramente naquele ambiente escolar. Aqui eu trouxe uma pesquisa recente de 2023, julho. O ambiente escolar é o mais citado por brasileiros entre os locais onde já sofreram racismo. Então, foi feita uma pesquisa com pessoas negras e perguntaram: ah, olha, onde é que você já sofreu racismo? Quase 4 entre 10 pessoas falou que já sofreu racismo em ambiente escolar. Quais são os tipos, né? O que a gente pode ter de racismo na escola, né? Injúria racial, infelizmente, é o mais corriqueiro, né? Então, eu vou chamar aquela pessoa de macaco, de qualquer outro termo que seja, obviamente, racista. Segregação nas atividades. Isso aconteceu recentemente com um menininho, né? A mãe e o pai foram nas redes sociais e falaram isso, né? O garotinho era segregado das atividades. Então, começou a ver que ele chegava na hora de buscar e ele estava triste, estava choroso. E aí começou a se questionar o que está acontecendo naquela escola. Nas atividades de pique-pega, de pique-esconde, o garoto ficava sentado no banco e não participava das atividades. O outro é estereótipos que são cobertos ali com verniz de brincadeira, né? Que, na verdade, nada mais é, como o professor Adilson fala, racismo recreativo, né? Então, é, por exemplo, pegar aquele caso do menino que teve uma atividade na escola, se não me engano, era sobre circo. E ele foi todo vestido já de casa, com a roupinha que a mãe escolheu, de palhacinho e tal. Quando chegou lá, colocaram o menino para ficar de macaco, né? Então, esse daqui é um estereótipo que a gente vê que é, obviamente, racista. E o último é a ausência de cuidado e afeto, né? Então, por exemplo, são as professoras que na hora de cuidar dos cabelos das crianças, vira e fala, não posso cuidar do seu cabelo, não. Manda sua mãe cortar o seu cabelo. Ou então falar, não tem como lavar isso aqui, né? Cabelo de crianças negras. Em contrapartida das crianças brancas, elas cuidam tranquilamente. Então, essa ausência de cuidado e afeto é uma outra forma de racismo na escola. O que que a gente tem, né? A gente tem a não aplicação dessa lei 10.639. Essa lei tem 20 anos. A gente precisa trazer para a escola o ensino de história e cultura afro-brasileiras. E isso não acontece até hoje, tá? E por que isso não acontece? Primeiro, porque a gente não tem livros didáticos aptos a isso. Segundo, porque a gente tem profissionais de educação que não estão também preparados para tratar dessas questões. Aqui, obviamente, eu falei sobre questão, né, sobre racismo, mas a gente precisa falar também sobre cultura e ensino indígena também, né, que veio com uma outra lei um pouquinho depois, em 2008. A gente também não tem isso. Diversas escolas continuam comemorando o Dia do Índio, né? Então, a gente ainda tem essa defasagem. Lista de material escolar. Então, o que que eu posso fazer enquanto pai, enquanto mãe, para mudar isso, né? Vê a lista de material escolar do seu filho. O que que está sendo pedido, né? Pedem, às vezes, umas coisas totalmente desnecessárias e aí não pedem o básico, lápis de cores de pele, né? Isso aconteceu, por exemplo, eu posso citar, na escola do meu filho, né? Ele estava pintando e eu vi, ele chegou com
um desenho totalmente uma cor roxa. Eu falei, mas o que, que é isso? Ah, mamãe, porque não tinha um lápis lá marrom. E aí eu fui, você vai na escola, você fala com o professor, com a professora, olha só, como é que não tem? Ah, não tem, a gente tem um giz de cera, de cores da pele. Eu falei, mas a atividade era com giz de cera? Ah, não, era com canetinha. Eu falei, então você não tem. E aí você leva, você enquanto pai, leve na além da lista de material escolar, coloca no estojo da criança, tem lápis, tem canetinha e tem giz de cera. A outra, falta de livros que cuidem das temáticas raciais. Então, o que, que a gente vê ali? A gente vê uma lista de livros extremamente bons, não estou questionando a relevância dos livros, mas a gente tem uma defasagem com relação não só a autores e autoras negros, como também a histórias. E eu também não estou falando só de temáticas raciais, é importante também. Mas eu digo também com relação a personagens. Só quero ter uma história em que o personagem principal, que é o Lucas, ele é um menino negro que ele quer ser um astronauta. Só isso. E isso, às vezes, não tem. E aí é papel também do pai e da mãe levar para a escola quando a escola não está tratando dessas questões. E aí a ausência de capacitação, eu já falei, né? É importante também a gente ter cursos de reciclagem, cursos de capacitação, para que a gente comece, finalmente, a mudar esse cenário. Aqui eu trouxe algumas situações que foram vivenciadas e foram noticiadas. Obviamente isso acontece diariamente, mas essas daqui foram algumas. Se você jogar no Google, essas foram as primeiras, tá? Mas é óbvio que tem várias outras, né? Por exemplo, criança foi mandada para casa por ter o cabelo grande demais, né? Qual era o cabelo grande demais? Nem preciso dizer que era o cabelo Black Power, né? Porque crianças com cabelo liso, tem várias lá na escola do meu filho. E elas nunca são mandadas para casa. Atividade com palha de aço. Essa daqui foi um horror. De, olha lá, consciência negra. E aí faz uma atividade em que a criança, um menininho negro, que eu cortei o rosto dele, ele tinha que colar, né, ali o cabelinho da criança, e era um cabelo usado, né, com palha de aço. Em grupo de WhatsApp, os alunos falam, o negão é o único ladrão da foto. É, grupos de WhatsApp também, a gente precisa sempre cuidar, né? Quando a gente tem já mais com adolescente, né? Ver o que está acontecendo ali. Há violências que são cometidas em grupos de WhatsApp, né? Uma delas é a violência racial. Menino de 5 anos tem a cor de pele comparada com fezes. Isso aconteceu também recentemente, eu nem preciso dizer que o garoto não queria nem voltar para a escola, né? Outro tema que a Toni Morrison traz nesse livro é o colorismo. É, e o colorismo, a gente precisa ter bastante cuidado para entender o que, que é. Ele foi cunhado pela Alice Walker, que é uma outra autora norte-americana, incrível. Eu espero trabalhar com vocês numa próxima oficina. Ela é autora de A Cor Púrpura, vale muito a pena ler. E ela, nesse ensaio aqui, trago direitinho a referência para vocês entenderem. Nesse ensaio de 1982, ela vai definir o colorismo como tratamento prejudicial ou preferencial de pessoas da mesma raça, baseado unicamente na cor. Tá? Então, o que, que é isso? O que, que é o colorismo? Eu tenho uma mulher negra de pele mais clara e uma mulher negra de pele mais escura. A mulher negra de pele mais clara vai ter um tratamento diferenciado em relação à de pele mais escura. É isso, tá? É um outro braço, na verdade, do racismo. É uma outra forma de você segregar, né? É, separando ali, dentro ali daquele ambiente de pessoas negras, é, quem teria uma maior aceitação ou não, tá? Eu não falo nem de privilégios, porque privilégios a gente não pode falar com relação a pessoas negras, mas a aceitação sim, né? Quem vai ser mais aceito ali naquele ambiente? Quem vai ser mais preterido? Então, à medida que a sua cor vai ficando mais escura dentro ali daquela gama de pessoas negras, você vai ter menos aceitação e menos oportunidade. E aí eu trago a Lélia Gonzalez, que é uma intelectual brasileira, que vai falar um pouquinho realmente sobre essa diferença, né? De como que o racismo acontece aqui no Brasil e lá nos Estados Unidos, né?
lá no, nos Estados Unidos, a gente tem um racismo que ela considera de aberto, né? Por quê? Porque lá a gente vai ter uma regra que se chama one drop rule, né? Uma gota de sangue. E isso vai ser totalmente diferente para a gente ver como é que foi a evolução daquele sistema racista lá e aqui. Lá, eles escolheram fazer dessa forma, né? Então, todo mundo que tem antepassado negro, ou seja, a minha bisavó é negra, eu sou considerada negra também. Eu tenho uma gota de sangue da minha bisavó, né? Então, o que que acontece lá? Lá você vai ter o total repúdio com relação a casamentos interraciais, por exemplo. Lá não se aceitava a miscigenação. Eu não poderia casar com um homem negro, por exemplo, se eu quisesse. Isso só mudou, para vocês terem uma ideia, em 1967. Tiveram pessoas que foram presas, inclusive, por isso. O caso mais emblemático que mudou essa chave foi o caso Loving. Esse Loving é do sobrenome do casal, né? Ela era uma mulher negra, ele era um homem branco. Na cidade dele não se permitia esse casamento. Eles tiveram que ir em outra cidade para se casar. Só que quando eles voltaram para a cidade deles, eles foram presos. E aí eu pergunto para vocês, quem é que ficou preso depois, né, de pagar a fiança? Né? A mulher negra. Ele foi liberado e ela ficou lá, obviamente, sofrendo todo tipo de violência psicológica, né, com relação ali aos policiais. E aí só em 1967 isso mudou. Né? Eu acho que é muito interessante a gente falar sobre isso, porque diversos, lá nos Estados Unidos a gente tem leis, né, estaduais diferentes. Então, em um lugar eles podiam simplesmente transitar, no outro não. Isso daí é retratado naquele filme Adivinha Quem Vem para Jantar, né? Que é dessa década também de 60, com o Sidney Poitier de novo. Né? Ele se apaixona lá pela menina branca. E ali naquele contexto de movimento pelos direitos civis, era importante abordar o assunto porque era crime em determinados lugares, né? E ele fala isso, né? Se a gente for em determinado estado, a gente pode ser preso. E foi isso que aconteceu no caso Love. E aí ela fala, olha, a miscigenação lá é algo impensável, embora o estupro e a exploração sexual da mulher negra sempre tenha ocorrido lá durante períodos escravista. Na medida em que o grupo branco pretende manter a pureza e reafirmar a superioridade. A única solução é a segregação de grupos não brancos. Né? Ela explica muito bem esse cenário aí norte-americano. Aqui a gente precisa falar sobre o one drop rule, que eu falei já, né? Uma gota de sangue. Então, esse tema é muito bem abordado naqueles dois filmes que eu citei da Juanita Moore, O Que a Carne Herda e Imitação da Vida. Que a Carne Herda é sensacional porque você tem uma mulher que tem um tom de pele mais claro e, portanto, ela é lida em alguns lugares como uma mulher branca, só que ela é neta de uma mulher negra. E aí, quando o homem, né, com quem ela está se relacionando descobre, ela tinha um total medo do que podia acontecer, porque ele poderia não querer se misturar com ela. Né? E aí a gente tem a problemática das crianças que são as mixed children naquela época, né? Ou seja, pelo menos você vai ter o cabelo bom, você vai puxar o cabelo da tua mãe. E aí a gente chega na questão da passabilidade, né? Que é tratado nesse livro aqui da Nella Larsen, em 1929. Né? Essa foto aqui é do filme Identidade. Está disponível aí, né, nos streams, que retrata justamente isso. A gente tem duas mulheres negras, né? Só que essa mulher aqui, ela é lida pela sociedade como uma mulher branca. Então, aqui a gente tem o colorismo. Ela tem a passabilidade, porque ela consegue se passar por branca em diversos lugares. Então, ela se casou com um homem branco que nem imagina que ela é negra. Ela se casou com um homem branco racista, diga-se de passagem. Enquanto a gente tem uma outra mulher negra também, só que não tem a passabilidade dela por conta da cor da pele dela, e ela vivencia situações totalmente diferentes de trato, por exemplo, microagressões, microinvalidações, que essa mulher aqui, por ser lida como branca, não vivencia. Então vale muito a pena vocês lerem esse romance aí da Nella Larsen e assistirem ao filme.
foi baseado no livro dela, né? Eu trago aqui também essa questão do colorismo dentro do livro ainda, né, do Olho Mais Azul, porque tem essa personagem aí da Geraldine. A Geraldine é uma mulher negra, de pele clara, que a narradora faz questão de chamar de parda. E aí aqui a gente tem essa questão, né, do Brasil, aqui a gente divide, né, pessoas pretas, pretas são as pessoas negras de pele retinta, e pardas, pessoas de pele negra mais clara, né? E aí ali ela tem uma vida totalmente diferente. Ela é magra, rica, casada, mora numa casa enorme, é luxuosa. E aí a gente pensa, poxa, aquela mulher ali, então, ela tem tudo, né? Aquela mulher negra, de pele mais clara. Só que aí a Morrison, ela traz o contraponto. Que é uma solidão que aquela mulher vivencia por ela não ter, de fato, ali um homem ao lado dela que lhe dê prazer, que lhe dê o amor que ela gostaria, né? Então ela pensa, será que vale a pena toda essa questão, às vezes, da passabilidade, quando no fundo você vai ter diversas questões ali que você vai precisar trabalhar? É um debate que ela inicia que eu acho que é muito relevante e que a gente já vê, de alguma forma, décadas antes com o, né, com a Identidade da Nella Larsen. Né? Esse livro é de 1929 e só há pouco tempo, né, que ele foi redescoberto, né, com o filme, inclusive. Eu trago uma outra citação da Toni, que eu acho importante, né? Se você é livre, precisa libertar outra pessoa. Se você tem algum poder, então seu trabalho é capacitar outra pessoa. A gente cita muito a Audre Lorde, né? Eu não serei livre enquanto outra irmã minha tiver amarras, ainda que essas correntes sejam diferentes da minha. Só que a Toni Morrison também já falava isso, né? Então, é isso. Se você está numa posição de poder, vá puxando outras mulheres, vá puxando outras pessoas negras, né? Para a gente conseguir realmente mudar essa questão que está tão enraizada na nossa sociedade, né? Ela faleceu recentemente, em 2019, e a gente tem uma vasta biografia e bibliografia dela para a gente poder aí saborear aos poucos. Vale muito a pena não ler só O Olho Mais Azul, mas também ler os outros dela, o Amada. Assistam ao filme Amada, leiam o livro. Ele é extremamente triste, e eu sempre falo, né, quando se tratando de pessoas negras, tem gatilhos, né, é óbvio. Então já leiam sabendo que pode despertar gatilhos, mas para pessoas brancas é uma leitura que é essencial, assim como todos os dela, tá? E é isso, gente. Eu termino concluindo, falando aqui um pouquinho desse livro aqui, que é o Machado de Assis Abolicionista, que é o meu livro. A gente fez uma oficina sobre o Machado, então quem quiser esse livro, entre em contato comigo lá pelo Instagram, do Justa Causa. E a gente ainda tem mais uma aula na semana que vem, no dia 5 de dezembro, terça-feira de novo, tá? 10 horas da manhã. A gente vai encerrar essa oficina, que tem sido para mim um motivo de muita alegria aqui na EMERJ. Alguém quer fazer alguma pergunta? Pessoal aí do online? Essa última situação aqui, que você fez. Pegar o microfone. Tá. Essa última situação que você fez. Foi morta, né? Naquele livro Rabino do Mundo, ele coloca uma citação do Nico Borges, muito parecido, isso aí, muito semelhante. Ele fala assim, liberar-se é deixar de ser escravo. Liberar-se é deixar de ser escravo. Libertar-se é deixar de ser escravo e escravagista. Acho bem semelhante essa minha vida. E tem tudo a ver também, se a gente for fazer a correlação, olha como é que tudo vai linkando, né? Vamos voltar lá para o Úrsula, né? A Suzana, quando ela questiona ali o Túlio, né? Que acha que ele já é livre, que está tudo certo, né? É uma liberdade também de consciência, né? Se você não tem a consciência,
Se você não trabalha isso, você vai continuar, de alguma forma, amarrado a esse sistema, né? E é interessante também, Rodrigo, lembrei também de um filme antigo, o Tom Travolta, se eu não me engano, o título é Cor do Ódio. E eles mostram... Quando eu vi esse filme, eu achei impressionante assim, a sacada do filme. Porque o que eles fazem? Toda a temática do racismo, né? Só que os negros são os brancos, minoria é branca. A maioria no mundo é negra. Então, o branco que sofre toda aquela percepção, todo o racismo, né? Todo aquele processo de anulação, da delegada para trabalhos menores, né? Sem possibilidade de estudar, assim, né? É o branco, a raça branca. Então, você assiste aquele filme, é engraçado que mesmo você não se considerando racista, né? Você assiste aquele filme te choca um pouco, te dá uma outra visão da coisa. Né? Assim, causa uma certa empatia, porque você se coloca, aí você vê você ali no lugar. Né? Um filme muito legal, um filme antigo, acho que é Cor do Ódio. Ah, por falar nisso, acho que é uma outra indicação que é muito legal, que eu fiz, inclusive, há pouco tempo, é do documentário Marcados, né? Stamped from the Beginning, que estreou no Netflix no dia 20 de novembro e que vai abordar tudo isso que a gente falou ali, daquele período da Guerra Civil norte-americana, as consequências, período de reconstrução, o que aconteceu depois. Ele faz um apanhado muito bom. Ele é baseado na obra do Dr. Ibram Kendi. O livro é homônimo, né? Stamped from the Beginning. E ele tem um outro livro também, que é super incrível, que é Como Ser Antirracista. Deve ser isso, porque em inglês é How to Be. Então, é a mesma coisa, vale muito a pena comprar. Ele tem essa versão do Marcados, a versão que ele chama de Remix, que é para crianças e adolescentes. Então, vale a pena procurar aí online essa indicação de leitura. Inclusive, é o que eu estou trabalhando no grupo de estudos, né, com os meus alunos, é esse, Como Ser Antirracista. É o livro do mês que eu trabalho com eles, vale a pena. Tem muita história ali norte-americana e a gente pode trazer muita coisa, né? Aqui, pelo menos hoje, vocês já estão com bom material para ver em casa, né? Vocês podem ver o Stamped, podem ver o Amada, outro que é a sugestão, né, querem ver sobre a Ruby Bridges, assistam Ruby Bridges, que tem no Disney Plus. Então, esse filme é bem legal, mas, assim, é triste demais. É, assim, se preparem para assistir também, eu sempre falo. O Separados Mais Iguais, com Sidney Poitier. Então, tem muito filme. Eu acho que o cinema também é um meio, né, de arte muito importante. Acho que o filme que fazia o Marshall. Se ele se falar tão famoso. É, Marshall é excelente também. Primeiro sim. E filmes sobre esse movimento dos direitos civis nos Estados Unidos tem vários. Um estreou agora, o Rustin. Filme incrível, ninguém fala desse cara. Ninguém fala do Rustin, por exemplo. Né? A gente fala muito do Martin Luther King, o cara foi importantíssimo. Liderou aquela marcha para Washington, beleza. Quem foi que organizou essa marcha? Foi esse homem aí. O Rustin, um homem negro, gay, naquela época, né, década de 60, organizou tudo, liderou tudo. Vale a pena assistir também. Está disponível no Netflix. Mais alguma coisa, gente? Não? Tontinho? Bom dia. Aproveito, você falando do colorismo, eu lembrei de um evento que aconteceu. Acho que foi há umas duas semanas atrás, numa entrevista de carnavalesco, um dos coordenadores entrevistava dois carnavalescos novos. E aí surgiu uma brincadeira assim, um comentário assim, um dos carnavalescos era assim, negro retinto, né, preto retinto. E o outro era pardo, e quando ele começou a falar, ele falando da mãe, que ele era de uma família negra, e o outro carnavalesco que estava entrevistando, ele falou, ué, rapaz, peraí, aonde que você é negro? Você é negro? Não. Seu pai é branco, a sua mãe é negra? Quem é? Porque você é um carinho, né? Aí
todo mundo deu a risada. Aí ele voltou a falar, não, eu sou negro, eu sou de família negra, minha mãe é negra. Aí um dos nossos professores, né, do Pedro II, chegou a fazer um vídeo rápido explicando essa questão do preto retinto, né, e do negro. E você mencionou isso. Eu só trouxe porque é algo muito atual que aconteceu, não tem nem 2 semanas, né? Numa liga aí de carnaval importante no Rio de Janeiro. E assim, declarado, né? Porque todo mundo caiu na risada. Peraí, você não é preto, você é um mulatinho, claro. E o carnavalesco, ele ficou indignado. Ele falou, não, a minha mãe é negra, né? Enfim, só pra gente, né, dizer o quanto isso ainda é presente. E eu e meu filho, semana passada, a gente viu o filme da garotinha. Esqueci o nome aqui agora. No Disney Plus. E o meu filho ficou assim, muito chocado, né? O quanto a garotinha ela era agredida, né? E o que nos chamou a atenção dele foi o fato dela parar de comer, né? Porque diziam que ia envenená-la, né? E assim, é uma coisa realmente triste, mas é o que eu sempre digo, fazendo uma analogia entre aspas. Em relação ao público inclusivo e negro, né, autistas negros, a gente vê o quanto hoje se luta com esses dois marcadores, se assim eu posso dizer, que eu não gosto de usar esse termo, mas uma luta por autistas negros ainda ganha outros patamares e você tem que fazer uma luta ainda maior. Né? E falando da minha infância, da autora, né, falando da garotinha que queria ter os olhos azuis, eu sou de interior e eu lembro que eu colocava naquela época fralda na cabeça porque eu queria ter o cabelo liso, porque meu cabelo tinha que correr pelo vento e eu não tinha o cabelo que corria pelo vento, né? E quando eu passei para a faculdade, para o UFRJ, que eu vim do interior do Espírito Santo, bem interior mesmo, roça mesmo, era uma coisa que me chocava, porque era uma menina, né, lá com seus 18, 19 anos, numa cidade grande, e que via um mundo muito diferente daquilo que eu conhecia, onde na minha turma você tinha 30 mulheres, meninas, vamos dizer assim, né, iniciando a licenciatura de fonoaudiologia, e acredite se quiser, tinha apenas eu e mais 2 jovens negras. Então, assim, algo que me marcou bastante, né? E aí eu ficava assim, mas esse espaço aqui deveria de ser nosso. E a gente via toda uma elite ali presente, né? Era isso que eu queria falar. Obrigada. Esse caso que você trouxe dos carnavalescos, né? Ele é um dos exemplos. E a gente precisa sempre se lembrar, né? Foi o que eu falei, né? O colorismo, ele é um braço do racismo, né? Ele é usado de uma forma, às vezes, para você realmente segregar, né, pessoas negras. Eu gosto muito do livro Colorismo, da Alessandra de Busque. Ela é uma grande pensadora também. Gosto dela. Gosto muito do que a Carla Cotirene fala. Carla Cotirene, ela é assistente social e ela é autora de alguns livros, né? Um deles é Interseccionalidade, Opa e Prezada, que ela fez um estudo na população prisional da Bahia feminina, e ela fala muito bem sobre essa questão do colorismo e do impacto, né, entre pessoas negras, né. Eu não gosto desse termo pardo, né, não gosto, só que quando você vai usar marcadores para o IBGE, a pessoa precisa colocar ali pardo, né, porque você tem o preto e tem o pardo. Obviamente, quando você vai se autodeclarar, você é uma pessoa negra, assim como aquela pessoa preta de uma pele, né, retinta. Só que na hora do IBGE você tem que marcar pardo, porque isso vai influenciar na questão de saúde pública. É importante você ter essa consciência, né? Só que a gente usa realmente o colorismo como uma forma também de segregar,
como uma forma de dar mais aceitação a determinadas pessoas, a invalidar a negritude de outras, né? Então, é algo que é, de uma certa forma, às vezes, também desvirtuado, né? Quando foi trazido para o Brasil. A Carla fala muito bem disso. Eu acho muito importante a gente citar também a Carla Cotirene, porque é uma mulher preta, retinta, e que não tem a visibilidade que ela tinha que ter como outras mulheres negras, com a pele mais clara, intelectuais, está aí, né? Acho que é importante. Ui. Ai, tu, tá com você o microfone? Tá, Pedro. Esse caso do colorismo lembra muito a minha avó, que eu até tinha comentado com vocês na aula passada, e ela não se considera uma mulher negra. E ela é, minha avó tem um cabelo crespo, black mesmo, bem forte dela. Eu tenho contato com ela, não gosto de ver. O cabelo dela é aquele black power, assim, lindo. Mas ela alisa, porque ela diz que é um cabelo ruim que ela tem. E ela não gosta. Ela está dada com o meu avô. E é um cara racista, assim, posso ver. E ele não diz que ela é uma mulher preta. E ela não se assume como mulher preta. Ela tem uma preta que fala, minha filha, sou morena. Eu não sou preta. Eu tenho caraca. Mãe dela, a mãe dela é preta. Ela não se aceita assim. Enfim, todo um processo que a gente vai conversando, mas ela vai aos poucos aceitando, mas ainda é muito difícil. E ela, até hoje, alisa o cabelo, assim, começa a crescer aquela raiz, ela fica nervosa, ela acha feio, ela não aceita. E também tem a minha mãe com cabelo muito cacheado. Ela também alisa. E quando eu era criança, ela falava muito assim, ah, eu pedi muito a Deus para você vir com o cabelo do seu pai, porque meu cabelo é muito ruim. Isso não é cabelo ruim, sabe? Isso é diferente, não é liso. Mas não quer dizer que seja ruim. Você sabe que essa questão do cabelo ruim, né? Ela é um reflexo, né? Dessa questão da aceitação e do ódio que é imposto, né? Para pessoas negras. A Elida Lucinda fala isso, né? No Pares Falar Mal da Rotina, né? O que você fala que meu cabelo é ruim? Meu cabelo se amolda tudo, ela faz de um jeito assim muito poético, bonito, né? A Carolina Maria de Jesus já falava isso no quarto de despejo. Ela falava, né, sobre a questão do cabelo. E a questão de cabelo, principalmente para mulheres negras, né, é uma questão realmente de autoafirmação, né? Por isso que falam, né, minha coroa é importante. Tem um documentário do Chris Rock, um pouco antigo, que se chama Good Hair, né? Seria cabelo bom, né? Ele ficou, assim, inquieto quando viu que a menininha dele, pequenininha, chegou em casa e falou que o cabelo dela não era bom. Ele começou a fazer uma pesquisa toda com relação ao uso de químicas em cabelos de crianças pequenininhas, né? E de como que isso, obviamente, afetava a imagem delas, né? Minha avó passando ferro. Essa questão do cabelo, a gente tem muita coisa para falar, é muito importante. Então, quando você vê agora, no mercado de trabalho, em diversos setores, né? Mulheres negras com trança, com cabelo black e não com cabelo alisado, é uma mudança muito importante, sabe? Por exemplo, Carla Cotirene com cabelo enorme, crespo, né? Porque antigamente ou você tinha um cabelo bem curtinho ou então você alisava, né? Porque era questão da boa aparência, né? Então você nem era admitido em trabalho. E essa questão da sua avó falar, né? Não, não sou negra, sou morena. Muitas pessoas até hoje falam, né? E censo do IBGE, eu falei acho com vocês, né? Aquela lista toda, né? Ninguém se autoafirmava, autodeclarava negro. Falava, sou queimado de praia, sou marrom bombom, sou tudo, sou, não sou negro, eu não quero ser colocado nesse lugar, né? Tem um livrinho fininho da Lilia Schwartz que ela fala sobre isso, é nem preto nem branco, muito pelo contrário. Ela traz essas pesquisas todas e faz assim, um apanhado de como que
desde aquele congresso, né, internacional das raças de 1911, em que se esperava que em 100 anos todo mundo ia estar branco no Brasil, quais foram os reflexos para essa sociedade? Né? Vale a pena também. É, isso é engraçado, porque não tem tons de branco. Né? Tem tons de negro. Não. Você não tem tons de branco. Você tem o retinho. Mas você não tem o centinho. Tem o branco centinho. Não, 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 tem branco leite. Né? Não tem, né? Então, acho que você tem, tem o branco, o negro, o pardo, o retinho, o moreno. E o branco é branco. Porque o branco sempre foi o... Branco, né? O sujeito universalizado. É, né? Também interessante, eu não me lembro tipo, com certeza, que o cara fala assim. Eu acho que é Amistar. Ele fala no final e fala assim: você é branco, você é rosado. Branco, eu sou branco. Branco é outro papel, sou rosado. Tá? Uhum. É. Essa questão dos tons, né, é realmente esse o reflexo do racismo. O branco é o sujeito universal. A gente não se racializa. Eu não me racializava quando eu era criança, né? E aí, por que que quando você vai falar de uma outra... Ah, aquele escurinho. Né? Antigamente, você fala aquele escurinho, aquele negrinho. Você racializa o outro, né? A Grada Quilomba fala muito bem isso, né, no Memórias da Plantação. O outro tem que ser racializado. Você não, você é universal. Você está no centro de tudo. Você é o bambambam, né? Principalmente se você é homem, né? Oi, bom dia. Oi. Eu gostaria de falar, não sei se está me ouvindo, se não está? Estou. Ah, tá, oi. Bom dia. Meu nome é Juliana. E eu queria falar algumas pontuações só. Não, não são muitas coisas, não. É, sobre a segregação racial, eu lembrei, enquanto você falava da formatura que ainda tem segregação, sobre a Bell Hooks, naquele livro Olhares Negros e Representações, que ela fala de uma... Ela conta uma visão muito positiva da segregação. No caso... como ela cresceu numa comunidade segregada, ela pôde ter aquele senso de comunidade, esse fortalecimento da autoimagem dela em relação à negritude. Então, assim, essa visão positiva, quando eu li, ela me surpreendeu um pouco. E quando você falou da Ruby, né? Eu imagino como deve ter sido para ela sair dessa redoma protetora, porque muito da segregação, como um tiro pela culatra, obviamente, acabou protegendo essas comunidades negras e trazendo um senso de comunidade. E aí, quando a gente fala de colorismo aqui no Brasil, que eu acabei fazendo esse link, eu não sei se tem muita pertinência, mas acaba que essa questão das pessoas que são mais claras, que são fruto de uma relação interracial e não se reconhecem como negra, mesmo tendo alguns signos negros, muitas vezes é porque a gente não tem esse senso de comunidade, por conta dessa questão de segregacionismo do colorismo. É o que, assim, a minha visão. E essa, uma coisa que você falou também do papel da mãe e do pai na escola, de cobrar, eu super concordo, mas eu com uma experiência própria que gostaria de compartilhar aqui, eu tenho minha filha numa creche aqui na Zona Sul, em Botafogo, e a primeira, eu tive uma conversa essa semana sobre a questão justamente de eles trazerem livros mais diversos, de tratarem a questão da afrodescendência, de, assim, essas questões. E isso veio de uma pequena coisa do que aconteceu no começo do ano, que foi que me pediram... A minha filha tem a pele muito clara, mas ela tem o cabelo crespo. Ela tem quantos anos? Ela tem 2 anos. Ah, pequenininha. 2 anos. Pequenininha. Mas já foi assim, um alerta para mim quando aconteceu. Me pediram um creme de cabelo para o cabelo dela. Uma coisa que ela não usa em casa, porque em casa eu tenho a paciência de... desembaraçar o cabelo da minha filha. E não é algo que constava na lista de itens obrigatórios da creche. Então, eu sei que foi uma coisa que pediram só para mim.
E aí eu tive uma conversa, falei assim, olha, vocês estão lavando o cabelo da minha filha todo dia, o cabelo crespo não se lava todo dia, mandei escrito, e isso veio me incomodando, e eu fui percebendo que a escola não tinha uma preocupação com isso. E a minha filha hoje, em 2023, ela ainda é uma das, sei lá, três crianças afrodescendentes, que eu vou colocar, porque ela tem a pele clara, então é complicado falar que ela é negra, mas assim, ela não é branca. Isso é uma certeza, que ela não é branca. E todo mundo sabe que ela não é branca. Mas ela também, vamos dizer assim, não é preta. Entre aspas. Eu acho, eu vou considerá-la preta, mas as pessoas não vão considerá-la preta. E aí eu fui ter essa conversa com eles. Mas assim, é uma coisa que cansa. Tipo, eu, a minha vida inteira, tive que lidar com isso. A minha mãe, a vida inteira dela teve que lidar com isso. E eu, com 2 anos da minha filha, tô tendo que ir na creche. E você falou, ah, o papel da mãe e do pai. É o papel da mãe e do pai. Mas não deveria ser só da mãe e do pai, né? Não deveria ser só... Assim, é algo que tira as forças, entendeu? 2023. A gente tá em 2023. E eu acho que é tudo interligado, porque o livro da Toni Morrison fala muito sobre essa visão. Eu li há muito tempo, não tive tempo de reler, mas é muito impactante. Eu também ia falar daquele livro do... Eu sei porque eu passo... Ah, como é que é o da... Sei porque o pássaro canta na gaiola. Isso, é muito bom também. Também fala mais ou menos uma temática parecida. E isso se reproduz a todo momento, o tempo todo, até quando mais. É isso, essas três pontuações que eu queria fazer. Desculpa, falei muito. Desculpa nada. Gente, eu gosto que vocês falam, porque, poxa vida, eu fico aqui no monólogo, eu fico aflita para ver o que vocês estão pensando. Primeiro ponto, né, que a Juliana falou, ela trouxe Bell Hooks. Bell Hooks é uma das principais pensadoras, né? Eu admiro muito. Tanto que eu tenho um grupo só para ler com os meus alunos, lendo Bell Hooks. A gente já leu Teoria Feminista, da Marjane Alcindor, dela, e agora a gente está terminando Feminismo é para Todo Mundo. Esse ponto que você traz da Bell Hooks, né, sobre essa visão que ela tinha, né, da época em que ela cresceu, né, a Bell Hooks cresceu num sul segregacionista nos Estados Unidos. Né? Então, ali ela fala muito do senso de comunidade, mais ainda, ela fala de como foi importante ela crescer com mulheres negras, né? Dela. E aí ela sofreu a primeira, acho que um grande baque quando ela foi para a universidade, ela fala isso, quando ela começou a estudar, a ter, inclusive, a participar de movimentos feministas e ver como é que aquela questão da sororidade não era tão tratada assim, né? De como que era diferenciada, né? De como que foi importante para ela, enquanto mulher, ter esse background, né? Então, a Bell Hooks, ela é sempre importante. A gente podia trabalhar a Bell Hooks aqui também, né? Ia ser ótimo. A questão do... A outra foi da creche, né? Cansa. Cansa. Eu, por exemplo, eu sou a chata do rolê sempre. Já tem aquela chata falar. Mas, assim, a gente precisa falar, né? E aí, principalmente, quando, por exemplo, a gente tem uma maioria de crianças na creche, na escola, de pessoas brancas, porque os nossos filhos já não têm muito, né, reconhecimento ali. Quando a gente tem poucos professores ali, professoras negros, né, a gente precisa falar, né, e tudo bem até, né, ah, não sei como lidar com o cabelo crespo, né, não tem... Mas você pergunta, né, o seu papel como educador, educadora, é educar todo mundo, né, da mesma forma, né? Cabelos, obviamente, são diferentes de serem cuidados, né? E a gente que já tem um background em determinado cabelo, a gente sabe como é que cuida, né? Mas pergunta com cuidado, né? Pergunta para a mãe. Mãe, você acha que é melhor a gente passar o creminho nela, né? Tem creme para cabelinho crespo, usa dela, não usa. É essa questão do cuidado, né? E é chato mesmo, todo dia você botar recado na agenda, né? Você tem que falar, você às vezes perceber, né, o que está acontecendo com ela. Ela ainda é pequenininha, né? De repente ela não se manifesta tanto.
daqui a pouco ela mesma já vai falar algumas coisas, você pela atitude já vai saber o que aconteceu, mas é chato você estar sempre nessa posição de guarda, sabe? De estar ali, uma coisa sempre vai acontecer, de tensão, acho que é essa a melhor palavra, né? Estou sempre tensa porque eu não sei o que pode acontecer. Eu estou sempre assim, sempre na alerta, né? Você não baixa muito a guarda, né? Eu acho que é muito importante. E essa questão que você trouxe, poxa, a escola tem mesmo. O papel é da escola, né? Mas há 20 anos que a gente tem uma lei que está difícil, né? E eu acho que é muito legal a questão de, não, mas minha criança não é negra, minha criança é branca. Mas e daí? Você não se interessa também pelas mesmas coisas, né? Não é tão importante para eles quanto para a nossa criança preta essa questão? É exatamente. E aí você trouxe também uma outra questão que eu acho que é muito interessante da gente falar, não hoje aqui, mas a gente pode trazer em outro tema, né, dentro da oficina, essa questão de como é que ficam essas crianças, às vezes frutos de relacionamentos interraciais, que elas não têm a pele retinta, né? Então elas nem parda. Elas não têm, elas não são ali, ficam ali no limbo, que eu falo, né? Como é que eu vou me autodeclarar, né? O que eu vou fazer, né? Eu acho que é muito importante a gente também cuidar disso, né? Porque a gente tem um grande número de crianças que são filhos de relacionamentos interraciais que eles não sabem, né? Tem essa questão, no livro da Lia Schulman, que eu acho que eu citei para você, né, do Famílias Interraciais, ela trabalha isso em um dos casos que ela entrevistou, que ela viu, porque a pessoa não sabe, olha, eu me considero uma pessoa negra, né, mas algumas pessoas me veem como branca, enfim, eu acho que é muito importante, muito interessante esse debate. A Avesso da Terra traz isso um pouco, né, e aí, com relação ao ambiente escolar, agora eu lembrei, assistam a peça Para Meu Amigo Branco, que vai voltar agora em cartaz para cá, para o Rio de Janeiro, quem estiver no Rio, lá no Teatro do Planetário, na Gávea. É maravilhosa peça, com atores incríveis, baseado no livro do Manoel Soares, o texto é do Rodrigo França, que escreveu Pequeno Príncipe Preto. Vale a pena, vale muito a pena, principalmente se você é pai e mãe branco de uma criança branca, né? Assista, porque quem é pai, quem é mãe de uma criança negra que tem essa consciência racial, ou quem é negro com consciência, vai achar que está tudo falando que eu já sei. Mas quem não tem isso, é imperioso assistir. Vale a pena. Então, só para complementar isso, sobre a questão dela, que é um posto, de como eu acho que as novas gerações estão vindo com mais consciência, né, racial e letramento racial, porque, e como as nossas, minha geração, as gerações anteriores, não tinham. Então, assim, eu descobri que o meu filho, na verdade, ele disse que era negro, porque o pai é negro. E ele tem bem claro, né? Então, a vida inteira, na minha concepção, ele era branco, né? Então, ele adquiriu a consciência. E ele que me disse que era negro, né? Então, eu acho importante a questão da consciência. E aí a gente vê as nossas concepções antigas de racismo, né? E quanto mais a gente vai se aprofundando na questão, o quanto a gente estava atrasado nessa questão. E hoje em dia, claro, eu vejo um rapaz negro, mas que foi uma surpresa para mim, na época, né, com as concepções que eu tinha, do que era negro e branco, dele mesmo ter essa consciência de que ele era um negro de um pai. Só para experimentar, porque ele está dizendo pelo contrário, né? Outro dia eu li um livro do Mia Couto, que uma das personagens falava assim, a raça está no cabelo. É uma coisa que eu vou usar com a minha filha, porque acaba que, às vezes, com essas relações interraciais, as crianças parecem brancas na pele, mas o cabelo, os traços, eles são negros. Então, eu acredito também numa negritude. Sim.
Mais alguma coisa, gente? Hoje foi bom, hein? Aula que vem, então, a nossa última aula dessa oficina, mas eu espero ainda ter outras aqui na IMERJ com vocês, então muito obrigada. Revejam as aulas, tem muita coisa para vocês assistirem aí nesse final de semana, tá bom?